8 membros de uma família com a responsabilidade na crise de opioides e a maior epidemia de saúde pública da história. Essa situação destacou a influente família por trás de uma fabricante de medicamentos focada principalmente em maximizar seus lucros. A dependência causada por essa crise destruiu inúmeras vidas. As overdoses de drogas agora estão entre as principais causas de morte para pessoas com menos de 50 anos nos Estados Unidos. Essa é uma realidade difícil de absorver, mas imagine se a maior parte dessa tragédia fosse atribuída a uma única família secreta, operando nos bastidores. Surpreendentemente, isso também é real. Essa família é a Sackler. Eles não apenas compartilham grande responsabilidade pela epidemia, mas também construíram um império multibilionário com base nesse trágico cenário. Talvez você não esteja familiarizado com o nome Sackler, mas com certeza já ouviu falar no Oxycontin. Imagina uma indústria médica que tinha a responsabilidade de manter uma nação saudável, mas que se corrompeu ao ponto de desencadear uma epidemia. Nos Estados Unidos, essa situação é uma realidade, onde os opioides causam quase 50 mil mortes por ano, de acordo com números recentes. E essa é apenas a parte visível do problema. A história de como bilionários e médicos se tornaram os catalisadores de uma epidemia ao introduzirem um medicamento altamente viciante no mercado, a crise de opioides nos Estados Unidos foi causada por uma série de fatores, sendo um dos principais a participação da família Sackler de seu infame analgésico opioide, o Oxycontin. Em 2017, quando mais de 100 pessoas morriam diariamente, o presidente Trump declarou a crise dos opioides uma emergência nacional. A raiz do problema está nos pacientes que frequentemente recebem analgésicos potentes durante internações hospitalares para cirurgia ou tratamento de dor crônica. Embora essas drogas sejam essenciais para muitos pacientes evitarem dores intensas causadas por lesões ou outras condições, muitos acabam caindo em ciclos de dependência devido aos sintomas de abstinência. Alguns indivíduos passam de medicamentos prescritos para opções mais baratas e poderosas, como heroína e fentanil. As causas e os casos são diversos, mas estudos mostram uma forte correlação entre áreas com altas taxas de prescrição de opioides e altas taxas de overdose. Se observarmos de perto, 4 em cada 5 usuários de drogas injetáveis começaram a usar opioides, seja por meio de prescrição de Oxycontin ou pílulas não prescritas. Portanto, há uma conexão direta entre esses dois fatores. Anualmente, são emitidas mais de 214 milhões de prescrições de analgésicos opioides, com mais de 11 milhões de pessoas abusando desses medicamentos. No entanto, como essa crise se tornou tão catastrófica? É aí que entra a família Sackler. Esse ciclo permitiu que o Oxycontin chegasse a pessoas comuns que, na verdade, não tinham necessidade do medicamento. A família Sackler corrompeu toda uma cadeia de abastecimento, empregando equipes de representantes de vendas, subornando médicos, fazendo lobby por regulamentações favoráveis e lucrando bilhões enquanto muitos caíam em uma dependência devastadora. Mas, em sua busca por lucro, eles demonstraram pouco interesse nas propriedades altamente viciantes de sua droga. A família Sackler é um nome que ressoa em várias instituições. Embora poucos conheçam sua conexão com o controverso medicamento Oxycontin, com uma fortuna líquida de 14 bilhões de dólares, os Sacklers investiram generosamente em museus, galerias de artes e universidades renomadas ao redor do mundo. Suas doações resultaram em terem uma ala Sackler no Museu do Louvre, uma janela com o nome Sackler na abadia de Westminster e até um pátio com azulejos de porcelana feitos à mão no Museu Victoria e Albert. No entanto, essa imagem distante de seu produto emblemático, Oxycontin, logo se revelaria contraditória. Tudo começou em 1952, quando os irmãos psiquiatras Arthur Mortimer e Raymond Sackler compraram a pequena empresa farmacêutica Purdue. Eles coautoraram numerosos artigos de pesquisa sobre a bioquímica de doenças mentais e Arthur destacou-se como pioneiro na publicidade farmacêutica. Ele convenceu o Journal of the American Medical Association a aceitar anúncios coloridos, além de transformar o Valium em um medicamento de grande sucesso. Arthur ampliou seu mercado, rotulando-o como uma solução para diversos problemas sobre o termo de tensão
psíquica. Essa estratégia permitiu que fosse prescrito para um público mais amplo. Na década de 1980, quando o movimento de cuidados paliativos estava em ascensão, a Purdue lançou o MS Coltin, um comprimido à base de morfina destinado a pacientes com câncer em estado terminal. A empresa estendeu essa ideia para uso geral, sem considerar o potencial de dependência. O MS Coltin se tornou um precursor do medicamento que desencadearia uma epidemia nos Estados Unidos. Nesse período, artigos minimizaram a ligação entre opioides e dependência, disseminando informações incorretas. Richard Sackler, sobrinho de Arthur, eventualmente se tornou presidente da Purdue, expandindo a influência da família na empresa e focando em estratégias comerciais e de marketing. Richard Sackler, o ex-diretor executivo de gestões de produtos da Purdue, emergiu como uma figura central nas táticas questionáveis que levaram à crise dos opioides, assumindo a presidência da empresa em 1999. E posteriormente co-presidente em 2003. Richard adotou abordagem detalhista em suas operações dentro da Purdue. Ele gerenciava microscopia e atentamente implementando boletins informativos com instruções para ligar para sua secretária no meio do texto e até mesmo distribuindo senhas secretas nos boletins para rastrear quem estava lendo. Durante a década de 1990, enquanto os casos de dependência relacionado ao MS Coltin, medicamento anterior da empresa, aumentavam, a Purdue se viu enfrentando o fim da patente. Foi então que a empresa decidiu criar o Oxycoltin, um novo medicamento que continha oxicodone em vez de morfina, acreditando erroneamente que o oxicodone era menos potente. Em 1999, um estudo interno não publicado pela Purdue revelou uma taxa de dependência de 13%, muito superior à estimativa anterior de 1%. A estratégia da Purdue para promover o Oxycoltin começou em 1995, quando a empresa se concentrou inicialmente em pacientes de MS Coltin, como aqueles com câncer, para obter aceitação regulatória. Os representantes de vendas da Purdue foram instruídos a desinformar profissionais de saúde sobre a natureza viciante do medicamento. A empresa estabeleceu parcerias e recompensas para todos os elos da cadeia de suprimentos, incluindo descontos para distribuidores, reembolso para farmacêuticos e cupons para pacientes. Até mesmo academias, periódicos médicos e políticos receberam benefícios financeiros em troca de sua cooperação. No entanto, a parte mais crucial dessa rede era o relacionamento com os médicos. Eventos e seminários eram organizados para convencê-los da eficácia e segurança dos opioides. Enquanto médicos eram pagos para falar em conferências em nome da Purdue, minimizando os riscos associados à dependência. Richard Sackler, enquanto presidente, continuou a orquestrar essa estratégia duvidosa que contribuiu para a disseminação do uso e abuso do Oxycoltin. A indústria farmacêutica, incluindo a Purdue, investiu quase 90 milhões de dólares em doações políticas e atividades de lobby. A Purdue influenciou regulamentações que exigiam que médicos avaliassem a dor de seus pacientes em uma escala de 1 a 10, fornecendo uma justificativa tangível para prescrever opioides. A empresa procurava transformar o Oxycoltin em um tratamento viável para pacientes não oncológicos, trazendo o alívio da dor como um rito sagrado e direito universal aos narcóticos. As vendas de Oxycoltin atingiram mais de $1 bilhão em 2001, enquanto as prescrições aumentavam de 300% para quase 6 milhões entre 1996 e 2001. A Purdue direcionava médicos que prescreviam para mais pessoas, às vezes visando áreas pobres com alto trabalho manual. A empresa acompanhava as prescrições de médicos individuais para melhor direcionamento, criando um ciclo de prescrição e dependência. No entanto, a falta de duração dos efeitos do Oxycoltin criou um dilema para a Purdue. A empresa optou por aumentar a dosagem, intensificando o potencial de dependência, ao invés de ajustar a frequência das doses. Isso criou um ciclo vicioso, onde pacientes aumentavam as doses para aliviar a abstinência e caíam mais fundo na dependência. Enquanto a crise dos opioides ganhava atenção, empresas farmacêuticas como a Purdue sabiam do vício, mas ainda lucravam.
O impacto devastador da dependência de opioides é ilustrado através de histórias pessoais, como a de Travis Reeder, cujo tratamento para dor pós-acidente de motocicleta resultou em abstinência e luta contra o vício. Travis Reeder, desesperado por ajuda, procurou mais de uma dúzia de médicos, mas nenhum conseguia lhe oferecer uma maneira de escapar do inferno que já estava vivendo. Ele relembra que a abstinência foi uma das piores sensações que já experimentou, descrevendo vividamente os sintomas angustiantes e a luta para encontrar orientação. Enquanto Travis não é contra o uso de opioides, ressalta a importância de um plano médico e acompanhamento adequado, algo que muitas vezes faltou em sua jornada. À medida que o tempo passava, a Purdue Pharma, juntamente com outras empresas farmacêuticas, enfrentava múltiplos processos judiciais em relação às práticas associadas ao Oxycontin. A empresa frequentemente chegava a acordos e pagava indenizações multimilionárias, como em 2004, quando resolveu uma ação alegando marketing enganoso por 10 milhões de dólares, sem admitir a culpa. A Purdue evitava que seus executivos testemunhassem sob juramento, sempre chegando a acordos antes disso. Em 2007, enfrentou um processo federal acusando-a de promover equívocos intencionais sobre o Oxycontin, chegando a um acordo de 600 milhões de dólares. Embora muitos membros da família Sackler estivessem envolvidos, o nome da família não apareceu nos documentos e a empresa estava ansiosa para evitar que as informações prejudiciais fossem divulgadas. Após reformulações do medicamento em 2010, um estudo mostrou que um terço dos usuários migrou para outras drogas, sendo que 70% deles começaram a usar heroína. As ações da Purdue continuaram questionáveis, como uma mudança repentina em 2013, quando a empresa fez lobby para tornar o medicamento propenso a abuso e evitar que outras empresas o recriassem. A crise dos opioides estava em pleno andamento, evidenciada pelo aumento alarmante de casos após 2010. A FDA concedeu à Purdue Pharma a exclusividade para produzir o Oxycontin, inibindo a concorrência genérica. No entanto, a intenção da Purdue era manter seu produto no mercado e evitar competição. Embora seu papel negativo afetasse a população dos Estados Unidos, a empresa planejava expandir para mercados menos regulamentados, aumentando os lucros da Sackler. A Mund Pharma, subsidiária da Purdue, planejava expandir globalmente a distribuição do medicamento, mas legisladores dos Estados Unidos alertaram a OMS. Em 2018, a SEC patenteou um medicamento para tratar a dependência de opioides, permitindo a Purdue lucrar mais ainda com a crise. Em 2019, a Purdue concordou em pagar 270 milhões de dólares a Oklahoma, mas a família Sackler doou 75 milhões voluntariamente ao Centro Nacional de Estudos sobre Dependência. Enfrentando processos judiciais, a empresa pondera declarar falência para proteger ativos. A estratégia de dissociar o nome Sackler de seus produtos, incluindo o Oxycontin, foi planejado. Protestos coordenados denunciaram a influência do Sackler, que são associados à crise dos opioides. Em 2019, manifestantes ocuparam o Museu Guggenheim em protestos. Galerias como a National Portrait Gallery, o Museu de Arte do Estado de Londres e o Museu Guggenheim recusaram doações da Sackler Trust. A complexa responsabilidade da família é debatida, enquanto a revista The New York propõe usar dinheiro ilegal para ações corretivas, como fez John D. Rockefeller. Apesar da morte dos fundadores em 2017, membros ativos da família, como Richard Sackler, enfrentam processos. A empresa ganhou bilhões com o Oxycontin, contribuindo para uma epidemia que resultou em mais de 200 mil mortes desde 1997. A crise demanda compreensão de dependência e reformas médicas. Enquanto o legado dos Sacklers é evidente, a duração da crise determinará o impacto real e a possibilidade de evitar recorrências. A exposição do segredo dos Sackler encerra a discussão sobre a sua conexão com a crise dos opioides. Obrigado por nos acompanhar e se inscreva no canal para ficar atento a mais conteúdos como este. Até a próxima!